Estamos aqui no auditório da Prefeitura Municipal de Ibirité. Do meu lado, Dimas Lamounier, ele que é o secretário de Planejamento aqui da Prefeitura Municipal de Ibirité. E hoje é o dia do marco regulatório. Bom dia, secretário. Fala pra gente sobre o evento de hoje. Bom dia. O marco regulatório das organizações sociais é uma lei nova que começou a funcionar agora a partir do dia 1º de janeiro. Ele regula toda a legislação dos municípios com as entidades da sociedade. Entidades que fazem convênio, por exemplo, de assistência social, de obras, de trabalhos que interessam à população. Antes não existia uma lei que regulava essas operações. Hoje existe. Desde a parte da contratação, democratizando o acesso a todas as entidades, a documentação exigida, a prestação de contas e a efetividade dos convênios. Uma lei que veio modernizar e trazer valorização do dinheiro público. Cada centavo ele é aplicado, ele é devidamente fiscalizado. E as entidades têm que cumprir seus objetivos. Esse evento de capacitação dos servidores e capacitação dos gestores, para que todos em Ibirité, a administração, saiba como funciona a lei e a melhor maneira de aplicá-la. Bacana, esse evento vai ser durante o dia todo? É todo dia, né? Uma entidade externa, contratada pela prefeitura, vai aqui dar aula mesmo para os servidores, para que a gente saia na frente, para que a gente trabalhe com transparência e a cidade nossa avance em todos os sentidos. Bacana, então se você quiser mais informações, acesse os nossos canais de comunicação da Prefeitura Municipal de Ibirité, ou então ligue para a gente, 3379-6000. Muito bem, o marco regulatório das organizações da sociedade civil é uma agenda pública de mudança do sistema de parcerias. Né? Agora deixa de existir a figura do convênio em algumas situações, né? E passa a existir, então, entra em ação a figura da parceria. O que é a parceria? A parceria ela é a Lei Federal 13.019, denominada de MROSC, que é o marco regulatório das organizações da sociedade civil. Veio o seguinte, ela veio preencher uma lacuna que até então estava existente no meio do terceiro setor, que é de facilitar o relacionamento do poder público com as organizações da sociedade civil. Agora, a seleção, o processo seletivo das organizações passa por um chamamento público, que é uma novidade na área municipal, que o governo federal já vinha fazendo. Então, democratiza o acesso das OSCs, que a nova nomenclatura a gente chamava de ONGs, agora vamos chamar de OSC, que é a Organização da Sociedade Civil. Então, democratiza o acesso ao recurso público por meio de parcerias, por meio de chamamento público.